Salve galera, Bodão na área. Metroid. A série completou 36 anos desde o primeiro título e tem jogo pra tudo que é gosto. Tem jogo 2D, tem jogo 3D, tem colorido, tem preto e branco, tem jogo novo e tem jogo velho. E é desse que vamos falar sobre Metroid 1, lançado em 1986 lá pro Disk System do antigo Famicom, que rodava disquetes. Produzido pela Big N, com o auxílio da Gunpei Yokoi, com direção de Satoru Okada, Masao Yamamoto, trilha sonora de Hirokazu Tanaka e designs por Makoto Kano, Hirofumi Matsuoka, Hiroji Kiyotaki e Yoshio Sakamoto. Esse último que se tornaria diretor e produtor dos títulos seguintes. Então, apertem os cintos que a nave-mãe do Bodão vai decolar para uma viagem ao passado em um planeta alienígena repleto de desafios mortais, inimigos bizarros e uma progressão completamente avacalhada. Então, partiu! A nossa aventura começa em um background completamente inóspito, pra dar aquele ar de filme do Alien. Assim, se você é fã da série de filmes do Ridley Scott, Alien o Oitavo Passageiro e todas as suas encarnações, vai reparar que esse jogo bebeu muito da mesma fonte. A verdade é que essa temática sobre alienígenas estava bem quentinha nos anos 80. Tivemos aí vários filmes sobre o assunto, entre eles, ET, Predador, Star Trek, Star Wars, Duna, Contato Imediato de Terceiro Grau, John Carter, Entre Dois Mundos, etc. Todo esse fervilhar sobre alienígenas provavelmente inspirou a Nintendo a se desviar das temáticas infantis para investir em algo mais sombrio. Naquela época, videogame era considerado brinquedo de criança, então é bem comum que esses jogos tenham temáticas mais infantis. Bem, a música inicial começa e essa melodia vai acompanhar toda a série de jogos Metroid, se tornando um ícone dessa saga. As letras aparecem em um logo simples onde se lê Metroid. A gente aprecia o jingle e em alguns segundos um brilho aparece na tela com alguns dizeres. Isso aqui é como se fosse um brief da missão, onde Samus Aran, a nossa protagonista, é uma caçadora de recompensas que trabalha para a Federação Galáctica, uma organização interplanetária que tem por objetivo manter a paz entre as civilizações na galáxia. Um dia, essa organização descobriu que os piratas espaciais, os vilões da história, atacaram uma nave de pesquisa e roubaram uma cápsula de suspensão contendo um perigoso ser vivo que pode se tornar uma arma biológica nas mãos desses caras. Você tem duas missões principais. Número 1, matar todos os Metroids, que são esses carinhas aqui, um ser orgânico extremamente difícil de matar e que se você vacilar, vai te destroçar rapidinho. Número 2. Matar a Mother Brain, que é o cérebro biorrobótico que controla todo o planeta Zebes, onde está instalada uma base de operações dos piratas espaciais que Samus terá de invadir. Hoje em dia, a gente teria muita coisa para falar sobre o plot desse jogo, mas essa é toda a história que nos é apresentada nesse game. E no manual? Toda! Mais pra frente nessa série, a gente vai abordar mais profundamente a história. Mas pra esse vídeo, é isso aí que a história apresenta. Apertamos Start e aqui começam as diferenças entre as versões. Metroid foi lançado na sua versão japonesa pro Disk System. Esse Megazord aqui foi lançado no mesmo ano de Metroid, com alguns meses de diferença, e conjuntamente com The Legend of Zelda. A ideia do Disk System rende pano pra manga até pra outro vídeo, e se vocês pedirem muito aí nos comentários, eu até faço um exclusivo falando sobre ele. O ponto importante aqui é, o Famicom, como era conhecido no Japão, foi lançado em 1983 e rodava esses cartuchos aqui.
Na época, ele foi lançado pela bagatela de 15 mil ienes, o que dava uns 90 dólares. Já o Disk System, que era um acessório para o Famicom, custava em torno de 14 mil ienes, praticamente o preço do console, que dá aí uns 85 dólares. A ideia era boa, entre aspas. Você tinha mais canais de som, mais cores e muito mais espaço. Quanto, você me pergunta? 112 kilobytes. Para você que tem menos de 20 anos, esse número pode parecer estranho, mas segue aí meu raciocínio que você já vai entender. 1 GB tem 1024 MB, certo? 1 MB tem 1024 KB. Esse disquete, que foi projetado com a ajuda da Masayuki Uemura, podia rodar frente e verso, ou seja, lado A e lado B, totalizando incríveis 224 KB de espaço. Em comparação, os cartuchinhos comuns americanos tinham apenas em torno de 40 kilobytes. Além disso, o Disk System fazia o Famicom pular de incríveis 8 kilobytes de memória RAM para incríveis 32 kilobytes. Isso pode parecer insignificante hoje, mas na época era muito revolucionário e era a diferença entre você ter mais capacidade de processamento e mais espaço. Por que eu tô falando tudo isso? Bom, a versão japonesa do jogo conta com save games, menos lag, mais cores, mais canais de som. Já a versão americana teve que colocar passwords no lugar de save games, tem mais lag, teoricamente menos cores, e sons e músicas são bem menos agradáveis aos ouvidos no longo prazo. A olho nu, é difícil perceber essas diferenças, mas o som é realmente o mais notável. Aqui a gente vai prosseguir com a versão americana, que é a mais famosa e que o povo mais joga mesmo, visto que, mesmo na emulação, é meio complicadinho rodar a versão japonesa. Eu tentei jogar ela também para análise aqui pelo RetroArch, mas apareceu umas mensagens em japonês, a coisa não andou, então vamos de American mesmo. Passamos da tela de introdução e Metroid 1 finalmente começa. Dá pra entender porque a música é a estrela do dia entre as duas versões. Pra mim, os temas das músicas de Metroid 1, apesar de serem em 8 bits, são muito bons. Se esse tipo de música não te agrada muito, vê aí umas versões rearranjadas e você vai perceber que o time de som do jogo fez um trabalho tão bom que atravessou gerações. Assim que o jingle de começo de partida toca, tomamos controle sobre a nossa caçadora. Como o povo estava habituado com Mario Brother, na época, era comum você começar a partida de um jogo de plataforma e ir para a direita. Mas aqui, não vai adiantar muito, porque lá na frente tem uma passagem pequena que Samus não atravessa. Então você é obrigado a voltar e só então você vai encontrar Morph Ball ou Mario Mari. Esse item te possibilita se transformar em uma esfera que pode passar passagens muito pequenas, o que fica na cara logo quando você retorna para o lado direito da tela no ponto inicial. Essa primeira área do jogo não parece, mas é um mini tutorial aí para que o jogador novo entenda como o game funciona. Você anda, atira, pula, mata bichinho voador, vira bolinha e por aí vai. A progressão do jogo depende desses itens ou upgrades, ou como o pessoal chamava naquela época, power-ups, que você adquire para sua armadura base.
Essa aqui é a fórmula básica que lá na frente vai influenciar o gênero Castlevania e formar os tão conhecidos Metroidvanias. Só que aqui ainda é meio rudimentar. Isso foi uma escolha de produção que desejava fazer um game de plataforma tão bom como Mario, mas não linear como Zelda. Se a gente lembrar que Mario Bros. Foi lançado em setembro de 1985, Zelda em fevereiro de 1986 e Metroid em agosto daquele mesmo ano, além de que todos esses jogos foram desenvolvidos em paralelo pela mesma empresa, a escolha de level design faz sentido. Você junta dois produtos bons para formar um terceiro produto melhor. Isso é uma daquelas coisas que me tira do sério em jogos atuais. Você acha que vai tomar controle rapidamente sobre o personagem, acreditando que a diversão vai começar logo, como acontece aqui em Metroid. Só para dar de cara com um monte de linhas de texto que te explicam até como você tem que respirar na vida real. E tá aqui um jogo de 1986 que tá te explicando tudo o que você precisa saber para jogar o game sem uma linha de texto. E isso é tão real que os únicos textos encontrados no jogo são de abertura e o de encerramento, além dos créditos. Só. Basicamente, o jogo te solta em um planeta que é dividido entre áreas. Brinster é a parte rochosa e que tem umas vegetações aqui a colar. De longe, para mim, é a maior parte do jogo. O Reduto de Kraid é uma parte bem mais cheia de flora e fica logo abaixo de Brinster, além de guardar um dos três chefes desse jogo. Norfair é a área de fogo e magma com temperaturas elevadíssimas. Nos jogos futuros, será necessário coletar a Varia Switch para adentrar nessa área, mas aqui isso não é necessário. Porém, a redução de 50% de dano ajuda um bocado nessa parte. O High Jump Boots também se faz necessário nessas duas áreas já citadas, possibilitando a nossa loirinha a pular bem mais alto. Logo abaixo temos o Reduto de Ridley, que é uma das áreas aí mais diferentonas e que tem o nome do diretor do Alien. Com essa música que me dá arrepios até os dias de hoje. Se liga só! Finalmente temos Toria, o centro de operações dos piratas espaciais que são os vilões dessa história. Aqui você vai encontrar os temidos Metroids, além da Mother Brain, que nesse jogo parece mais com coração do que com cérebro. Para te acompanhar, cada área tem um tema próprio que vai tocar enquanto você explora cada pedacinho dessa aventura atrás dos upgrades, e essa é a parte principal do jogo. Apesar do seu objetivo da missão não ser esse, explorar o planeta Zebes é o que você vai mais fazer nessa aventura. Existem incontáveis passagens secretas, buracos, paredes com blocos quebráveis, lava falsa e por aí vai. Eles escondem alguns dos upgrades, como a bomba, que pode ser usada em forma de bolinha para acessar algumas passagens, o Ice Beam, que congela inimigos, o Wave Beam, que dizima eles da face do planeta em pouquíssimas cacetadas, o Long Beam, que pode combar com esses outros dois, possibilitando seu tiro aí ir aí até o limite de tela. A Varia Switch, que reduz 50% de dano, os Energy Tanks, que vão aumentar sua vida em 99 pontos, e a já citada High Jump Boots. Os mísseis, que funcionam como uma arma alternativa para as beams, e também aí o Screw Attack, que vai dizimar qualquer coisa que toque, ou pelo menos vai te deixar imune a dano de contato. Para chegar em alguns itens, você vai precisar de outros, como aqui, que você, para pegar a Varia Switch em Brinster, eu vou precisar do High Jump Boots, que está lá em Norfair. Então, se prepara para subir e descer aqui incontáveis vezes por essas áreas. Claro, o jogo é difícil para o jogador iniciante, e já a gente vai falar disso. Mas você vai ter gráficos bonitos para a época, boas músicas, controles precisos e bem responsivos depois que você se acostuma com eles, e um mapa
cheio de áreas secretas para explorar. Parece bom? Então onde é que moram os problemas desse jogo? Falando nisso, a gente tem que lembrar que essa é a primeira encarnação de Samus e do planeta Zebes. Além dessas áreas aqui, seus monstros e seus chefes. Então, pode ser que essa aventura, apesar de boa, seja aí bem datada. Para um jogo de 1986, ele faz muita coisa boa e inovadora. É um dos primeiros jogos que misturou plataforma em um semi-mundo aberto, onde você tem que coletar itens que melhoram a sua armadura base, abrindo novas passagens para você explorar. Muitos monstros vistos aqui têm designs muito legais. Em especial, eu quero chamar a atenção para o Ridley, que no manual remete muito ao tipo de arte do Alien. Pela primeira vez, temos uma mulher protagonizando um jogo que, diga-se de passagem, é uma aventura que faz a história de Mario Brother parecer sim coisa de criança. Hoje em dia, isso pode não parecer muito, mas ter uma mulher tão badass como Samus Aran protagonizando um game era algo bem diferente. Claro, no manual, ela tem uma versão bem mais cartunesca do que nos próximos jogos. Além do que, a sprite dela no game sempre me lembra um ciclista com roupa amarela coladinha, joelheiras, cotoveleiras e capacetinho vermelho. Além de que, ela anda bem estranho e tem até uma bundinha. Sério que esse game dessa época, o personagem tinha uma bundinha como a Samus? Nenhum, né? Então, com tudo isso colocado na mesa, eu entendo que alguns erros foram cometidos aqui e ali, e que foram corrigidos em jogos posteriores. Só que pra mim, o que Metroid acerta, ele acerta de verdade. Porém, no que ele erra, ele também erra de verdade. Vamos começar com as coisas pequenas. Primeiro, realmente existe um lag na versão do jogo americano. Algumas áreas vão ficar mais lentas e quando tem muitas sprites na tela, algumas delas começam a piscar ou, como alguns aí dizem, flicar. Isso era bem comum devido à pequena capacidade de memória dos consoles. Além disso, como a Samus toma dano por segundo na lava, cair nela faz a personagem praticamente sumir do seu radar, o que vai te frustrar em algumas partes. As músicas, por sua vez, na versão japonesa e os seus efeitos sonoros são bem melhores, com raríssimas exceções. Já a versão do jogo que é disponível no Metroid Zero Mission, um remake desse jogo aqui, apresentou uns probleminhas na jogatina que eu fiz para essa análise, onde esses inimigos cavalos marinhos aqui deveriam cuspir fogo, mas não cospem. Eles só sobem e descem na lava, não apresentando risco nenhum para o jogador. Uma pena. Ainda mais se você pensar que muitas pessoas colocaram a mão nesse game pela primeira vez por essa versão. Além disso, os dois primeiros chefes são retardados de fáceis se você souber o que está fazendo, ou uma completa merda se você não pegou os upgrades necessários. Isso para mim não é tão ruim, visto que gera uma camada de estratégia para o jogador, onde você tem que escolher entre gastar mais tempo explorando ou ter mais dificuldades nesses encontros. O problema reside mesmo nos defeitos maiores desse jogo, que vão dificultar e muito a sua primeira jogatina. Quero destacar aqui que Zelda, um jogo em que Metroid se inspirou, tinha um mapa bem grande, com mais 9 dungeons para explorar, e quando você zerava o game, ganhava uma segunda aventura, onde as localizações no mapa principal mudavam, com mais 9 dungeons inéditas para explorar. O mapa mundi contava com um retângulo cinza sem muita graça aqui, que não ajudava muito, mas dava para você tentar se localizar. Mas com 18 dungeons no total, todas elas, cada uma com seu próprio mapa. Agora, por que diabos Metroid não tem um mapa? Sério? Isso é a diferença entre uma progressão gostosa e instigante e um completo saco. Sério, mesmo que esses lindos gráficos e as 5 boas músicas, além do tema de abertura, encerramento e dos créditos, será que tudo isso comeu tanto espaço assim no cartucho do NES? Sério mesmo? E não é como se Metroid tivesse um grande bestiário.
São 32 monstros e 3 chefes na aventura da mocinha de cabelo verde contra 91 monstrinhos e 8 chefes diferentes na aventura do elfo de gorrinho. Claro, muitos desses monstros são apenas uma troca de cores ou um color swap, como o pessoal fala, mas vale lembrar que mesmo assim, esses ocupam espaço na memória. Então, não me entra na cabeça que um jogo de exploração complexo como Metroid não tenha nem mesmo um protótipo de mapa, como o de Zelda tinha ali para tentar te ajudar. Você vai precisar de papel e caneta para desenhar seu próprio mapa, dica essa que é dada pelo próprio manual. Inacreditável. Isso faz com que essa aventura seja bem menos acessível do que em jogos futuros ou em jogadas subsequentes. Se por acaso você quer dar uma chance para esse jogo, mas tem dificuldade pela falta de mapa, recomendo jogar a hack Modder, que coloca mapa, save games, maiores sprites e algumas até animadas, viu? Além de gráficos melhores. Aparentemente ela diminui também um pouquinho da dificuldade do game, mas isso é um ponto positivo, acredito eu, para você que quer um jogo mais acessível. Para piorar essa dificuldade, até você aprender a lidar com os desafios do jogo, você vai morrer para esses fudidos aqui, esses daqui e esses aqui. Muitas vezes, o jogo vai te pressionar por todos os lados, e se você não tiver o Ice Beam e a Vara Suit... Isso é uma escolha de level design que pra época era bem comum, né, Castlevania? Mas que unidos dos controles precisos do jogo, vai ser remediado em novas partidas. Pode ser que seja eu o problema, se você vê problema nisso. Visto que eu sou ruim em videogames, e muitos me dão dor de cabeça até hoje. Porém, esse tipo de level design, pra mim, não envelheceu tão bem. Alguns corredores de Zebes vão estar socados de inimigos que vêm pela frente, por trás, por cima e até por baixo da nossa heroína, arrastando a navegação, dificultando a exploração e aumentando e muito o tempo de fita. O que, de novo, para a época isso era bom. É só esticar o olho para Battletoads. Ele é difícil pra caramba, mas é um jogo lendário. Falando na exploração, isso é algo que esse jogo também deixa a desejar algumas vezes. Alguns itens são nojentos de se coletar, ainda mais se a gente lembrar que não temos um mapa. Existem blocos que podem ser destruídos ou com um tiro ou com a bomba, e isso jogos futuros mantiveram, mas o posicionamento dessas passagens, bom, algumas vão fazer você pirar. Além disso, existe lava falsa em alguns lugares do planeta que, aliado à falta de animação das sprites, vai confundir o jogador iniciante. Tanto é que em todas as hacks eles arrumaram isso, fazendo com que a lava verdadeira tenha animação e a falsa não. Para piorar, o jogo tem transições de tela. Mas, até aí, sem problemas. Porque até títulos do Super Nintendo, que a gente já tá falando a respeito, Metroid e Zelda, tem essas mesmas transições. O problema é, se um inimigo vier para cima de você durante a transição entre as portas, você vai tomar um dano de graça sem poder se defender. Se o inimigo entrar na porta junto com você, vai se preparando, porque você vai tomar pelo menos uns 3 hits de graça, podendo morrer no processo. Isso não é bom, é um saco, e pelo menos eles perceberam isso lá pra frente e arrumaram em jogos futuros. Em jogadas subsequentes, você vai perceber que se você for rápido na transição de tela ou congelar o inimigo para depois fazer a transição, deixa a coisa mais segura e você para de cair nessas traps. Isso é o que você vai encontrar no jogo base. Anda, mata bichinho, pula, explora, cuidado com as portas, vira bolinha, pega itens para ficar mais fortinho, anda, se perde e morre no processo. Aí você mata os 2 chefes e tá na hora de ir pra última área do jogo, Toria. Legal.
Aí, quando você chega lá... Vai se fuder! Você percebe que a música é mil vezes mais tensa e o lugar passa uma sensação de filme do Alien mesmo. O que dá uma boa vibe de terror, e essa é a palavra que define essa área. Terror! Pra começar, você vai colocar o pé aqui e já vai conhecer o seu novo amiguinho, Metroids. Esses bichinhos aqui do Satanás vêm na velocidade da luz pra cima de você, são praticamente imunes à maioria do seu arsenal básico e você pode ser sugado em segundos, perdendo toda a sua energia. Como Metroids em geral caçam em bando por aqui, é fácil ser pego por até 5 Metroids de uma vez, que vão supiar sua energia num piscar de olhos. Para chegar aqui, você vai precisar do Ice Beam, que é a única fraqueza desses filhos do capiroto. Além deles, temos os Rinkas, que são essas rosquinhas, que parecem mais aquele salgadinho pingodoro, que vão dar aquele trabalho te seguindo e podendo te arremessar para o outro lado da sala. Só que nada se compara à última sala desse jogo. Até aqui, os mísseis tiveram uma importância no game. Eles são uma arma com munição limitada, que mata a maioria dos inimigos uma lapada só. Esses formam uma parte da estratégia onde você gasta munição para se safar de um inimigo perigoso. E só dá para recarregar com drops, pelo menos nesse jogo. E os drops desse jogo são bem mal programados. Além disso, os mísseis também são uma espécie de chave que abre portas. Portas coloridas gastam mísseis, como a vermelha, onde são necessários 5 mísseis para abrir. Em Toria, a coisa muda, porque vai ser precisar dos mísseis para eliminar os Metroids se você não souber da manha de spawnar esses filhos da mãe na tela. Depois de congelados. Só que na última sala do jogo, o desafio te espera e sem vaselina. A Mother Brain reside na penúltima sala do jogo. Ali, você tem canhões que disparam chumbo para tudo que é lado, a todo instante, rincas que te empurram para longe do seu objetivo, muitas vezes te jogando na lava, e por fim, essas portas, que são chamadas de Zebtites, onde você tem que gastar uma quantidade absurda de mísseis para matar. Você atira nela e elas ficam fininhas. Você para de atirar e a coisa engrossa de novo. Até chegar a Mother Brain, são mais ou menos umas 5, se eu me lembro bem, e vão gastar em torno de 75 mísseis para chegar no chefe. Depois disso, põe aí mais 40 mísseis para executar a megera. Então, chega aqui com pelo menos 100 mísseis no bolso, no mínimo. Por quê? Porque a Mother Brain só toma dano de mísseis. E se você não tiver mais, acabou. Não dá pra ganhar dela. Isso dá uma importância muito maior para os mísseis, que até aqui eram apenas uma arma, uma ferramenta mais forte ou uma chave. Só que pode ser que você se irrite um pouco mesmo. Porque se você não coletou um número bom desses carinhas, você vai ter que voltar lá pra cima e explorar mais o planeta. O que, de novo, vai te irritar na primeira jogatina. Aí, no momento sublime, depois de ter socado uns 40 mísseis na força dessa ordinária, ela solta um ganido diferente e morre. Só que a coisa não acaba aqui. Um alarme toca e um texto na tela diz que uma bomba foi armada no planeta e você só tem 999 frames para sair fora do planeta. Nessa sala você tem um desafio de plataforma que não é muito difícil depois da dor de cabeça que foi a Mother Brain. Você pega o elevador e o jogo acaba. Somos transportados para o background do título do jogo e vão aparecer aí os últimos diálogos dizendo que você concluiu a sua missão, mas que deve ter algum Metroid escapado por aí. Fim. Samus aparece e, dependendo do tempo e itens coletados, ela vai tirar a armadura e mais partes da moçoila vão ser reveladas. Se você for mal, vai ver ela só de capacete. Aliás, sem capacete. Se for bem, no jogo vai ver ela de maiô. E se for muito bem, vai levar para memória uma bela moçoila de pixels e que usa biquíni. Isso pra época foi de explodir os miolos da garotada.
Como assim esse robô era uma mulher? Sim, as pessoas achavam que Samus era uma espécie de robô. Ou era um homem. No manual, eles usam o pronome he do inglês para se designar ela. E dizem que ela é um ciborgue, uma mistura de humano e máquina. Mas absolutamente ninguém imaginava que fosse uma mulher. Assim, a gente sabe que isso é uma forma de instigar a molecada a jogar o game novamente e melhorar o tempo. E alguém provavelmente vai dizer que isso não é legal por ser algo machista e o público-alvo do mercado, na verdade, era o público masculino. Então sim, eu também acho que isso é uma droga porque coloca a menina como uma recompensa e era uma coisa bem comum aí naquele tempo. Mas eu olho isso com outros olhos que, pra mim, são mais legais. Temos uma mulher protagonizando uma heroína determinada e muito corajosa. Enfrentar uma horda de aliens sendo um exército de uma pessoa só, só para eliminar uma possível arma biológica e conquistar a paz através da galáxia, sendo uma das primeiras heroínas do game e fugindo daquele padrão de resgatar a princesa indefesa. É uma figura feminina forte, instigante e muito capaz, colocando muito marmanjo de barba aí no bolso. Depois de zerar o jogo, parece que uma chave mágica vira aí na nossa mente. Você agora sabe exatamente quais os desafios que te esperam e como contornar. Você já aprendeu a lidar com tudo que esse jogo faz de certo e de errado. A sua próxima jogatina vai ser bem, bem melhor. E aqui o jogo fica extremamente divertido. Tudo vai ser mais fácil, vai ser mais leve, mais gostoso de jogar. E foi aqui que a minha ficha caiu. Metroid 1 é um jogo curto. Depois que você sabe o que fazer e pega algumas manhas, você consegue fácil fechar ele em 40 minutos. E isso me fez perceber o quanto o mapa de Zebes é pequeno. Então, eles fizeram a navegação ser mais difícil e certos itens serem um segredo mesmo aí. Sendo que pra achar esses filhos da mãe, muitas vezes você tem que dar mó volta. Tudo isso para esticar o tempo da aventura e manter as pessoas instigadas a jogar. E por esse motivo também eu acredito que eles não colocaram um mapa, que é para dificultar mesmo. Indo para a parte técnica do game, você vai ter duas impressões sobre ela. Porque, como eu disse, parece que depois que você fecha o jogo pela primeira vez, uma chave mágica vira na sua cabeça e a coisa muda da água pro vinho. Da primeira vez, os gráficos e as músicas não vão te ajudar muito, tá? Pra ser sincero. Apesar de ambos serem bonitos, bem produzidos e bem legais aí pra época, como você vai morrer muito nesse jogo no começo, os loopings das músicas tocando de novo, de novo, de novo, de novo, podem te irritar, hein? E, assim, pode te irritar mesmo. Já os gráficos vão parecer que não ajudam muito na primeira rodada. Porque apesar das áreas serem bem diferentes aí umas das outras, os seus corredores não são tão assim singulares. Sendo que muitos vão parecer um completo Ctrl-C e Ctrl-V uns dos outros. Só que isso, a meu ver, não é um problema da direção de arte, mas sim algo que o level design confuso desse game cria pela repetição. Basta você jogar uma segunda vez que você vai perceber que as músicas são bem legais, casando com cada área em que elas tocam, e que agora você não morre mais com tanta frequência e essas vão tocar sem nenhuma interrupção, o que deixa a coisa mais gostosa aos ouvidos. Os gráficos também sofrem do mesmo problema. Se você fez um mapa da primeira vez ou baixou um na internet para te ajudar, parabéns, porque a coisa ajuda mesmo. Com esse em mãos, os corredores de Zebes vão ficar bem menos confusos e você não vai ter que ficar tomando tanto dano desnecessário, porque você já sabe para onde ir. E como isso deixa a progressão mais tranquila, você vai ter mais tempo para analisar a pixel art do jogo, além de te instigar a procurar outros caminhos, outras rotas, melhores do que aquela que você já fazia. Tirando aí o Brinster, que é a parte mais mortinha em termos de cores, mas não de música, Norfair, Thorian e os dois ninhos dos chefes são visualmente bem bonitos e que têm áreas bem legais. Seja o Reduto de Kraid com todas aquelas vegetações, seja o Norfair com as suas bolhas e fossos de lava, seja o Reduto de Ridley com as estátuas de civilizações antigas, seja com Thorian com seu ambiente high-tech,
absolutamente todos os cenários são bem marcantes. Os alienígenas aqui encontrados também não ficam para trás, tá? Alguns são meios até... Mas, em geral, a coisa vai parecer que vem mesmo de um filme de terror. Claro, se o jogo tivesse sido lançado em outra época, ele seria bem melhor. E se fosse com um time experiente em fazer esse tipo de arte, também seria bem melhor. E a gente ainda vai ver isso no futuro. Mas a base do que é Metroid, e que seria refinada lá na frente, tá toda aqui. Dá pra ver isso pelas artes conceituais dos inimigos no manual. Teve muito carinho aqui. E se esse game não tivesse o público-alvo infantil, ele seria bem mais dark, o que daria outra vibe pro jogo. Além disso, existem detalhes menores que vão te levar a pensar algumas teorias aí pro game. Em especial, essas salas com essas estátuas onde você pega os power-ups, upgrades, ou seja lá como você chama. O que sempre me deixou encafifado quando criança. Além da música que indica ali, tem uma sala de itens, tem um item ali na frente. Porque é o tema dessas salas. Sabe onde eu vi isso também? E isso só para ilustrar o quanto eu acho esse jogo brilhante em criar essa fórmula. Sabe onde eu vi isso também? Em Hollow Knight. Em Hollow Knight. Onde o NPC que vende o mapa da área canta uma musiquinha que pode ser ouvida de salas próximas. Uma coisa que muita gente elogiou e que me agradou pessoalmente. E tá aqui, Metroid fazendo uma coisa muito similar 31 anos antes. Então, pra fechar, eu deixo aqui a minha singela conclusão. Lembrando, galera, é só o meu 5 centavos sobre o jogo, tá? Você pode não gostar por outros motivos e também pode gostar por motivos diferentes do que eu coloquei aqui. E tudo isso é válido, tudo isso é normal, tudo isso acrescenta na discussão. Certo? Então vamos ter discussões sadias, beleza, galera? Metroid é um jogo à frente do seu tempo, e por ser lançado em uma época com pouca tecnologia, algumas ideias não foram tão bem executadas quanto poderiam ser. Pelo fato também de ser a primeira encarnação da nossa caçadora, muita coisa em que esse jogo peca foi consertada nas versões futuras e hoje já não é um problema. Claro, algumas coisas poderiam ter sido consertadas antes, não é? Metroid 2 Retorno de Samus. O jogo apresenta ideias boas, uma gameplay sólida, upgrades interessantes, músicas e gráficos bem feitos. Aliado a isso, temos um mapa pequeno, porém difícil de navegar, com passagens secretas para te deixar com a pulga atrás da orelha. É um jogo que eu gostei de jogar para essa análise, onde eu fechei 5 vezes, mas que é bom, mas não é o meu favorito, não estaria no meu top 5. Ele é um jogo bom, com alguns problemas que podem te irritar, e se é a primeira vez que você põe a mão nele, isso é meio complicado, porém você vai querer fechar esse jogo de teimoso mesmo, e na segunda vez que você jogar ele vai ficar muito melhor. Metroid 1 é uma estrela que brilha em um passado distante, em uma galáxia não tão longe daqui, que foi a base para os gigantes dessa franquia e que é a mãe do gênero Metroidvania. Então, ele tem uma importância tanto para a sua época como para a história dos games, e vale a pena vocês conferirem, eu garanto. Salve galera, Bodão na área! Trazendo pela primeira vez uma análise aí, porque eu quis fazer algo diferente e eu sempre quis fazer uma análise, e eu acho que é uma coisa que a gente pode apostar e de repente, se der certo, se vocês gostarem muito, a gente repete mais vezes aqui, tá? Claro, vamos lembrar de novo, tá galera? Eu só tô dando meus 5 centavos aqui sobre os assuntos, tá? Não é uma regra, não é uma lei, é só uma opinião, tá certo? E aí você pode concordar ou discordar. Mas faça isso de forma saudável, e os comentários aqui embaixo são o lugar perfeito para a gente conversar sobre. Mas se você quiser falar comigo pessoalmente, ou, sei lá, criar um grupo para discutir Metroid, a gente tem aí o nosso servidor do Discord, a nossa página do Facebook e o nosso perfil no Instagram. O servidor do Discord seria o melhor lugar assim para criar grupos para se conversar sobre e tal, e se a pessoal tiver
vontade de se organizar dessa forma, ali é o lugar perfeito. Então, por aí, eu consigo falar com vocês muito mais rápido e também eu tô lá sempre postando alguma coisinha. Agora dá pra postar, fazer uns posts aqui no YouTube, agora que a gente ultrapassou aí 500 inscritos. E então eu tô sempre aí avisando também das lives, dos vídeos que estão sendo lançados. Então é bem útil. Se vocês quiserem, se inscrevam lá também. Mas por favor, gostando do meu trabalho, meus queridos, se inscrevam no meu canal. Se você quiser dar uma super força para mim, deixa já também o seu like e badala o sininho para receber todas as nossas notificações. Beleza, galera? Isso faz uma diferença muito grande para mim. E para mim é um prazer poder trazer esses vídeos legais para vocês e tipo fazer esse tipo de conteúdo. É uma coisa que eu gosto bastante e eu faço para vocês que gostam do meu trabalho. Então, meu muito obrigado a todos vocês. A gente já chegou aí hoje, na data desse vídeo aí, acho que nós estamos em mais de 700 inscritos. Deixa eu ver aqui rapidinho. É isso aí, galera. Estamos chegando hoje, na data de gravação desse vídeo, 676 membros, quase batendo 700 membros. Então, muito obrigado a todo mundo que chegou aí para somar, que veio aí do podcast do Velho Gamer, que veio aí do Facebook por convite nos grupos. Meu muitíssimo obrigado pela presença de todos vocês, o carinho que vocês têm por mim aí, pelo meu trabalho. Meu muitíssimo obrigado. Beijo do Bodão, vejo vocês na próxima aí. Falou!